Nesse vídeo, a mulher Hulk vai ser super desumilde e super malvada com a família do Homem-Aranha. Então, ele não vai deixar isso barato e vai atrás dela em busca por vingança. Fica no vídeo até o fim pra conferir. Vou te pegar, bebê! Ah! Nunca, papai! Esse seu helicóptero muito... Ah! O meu avião é muito melhor! Ah, não! Cuidado! Ah, você vai bater, garoto! Manobra perigosa! Meu perigosa. Deus! Você vai bater o seu avião! Ai, meu Deus! Não! Eu sou o melhor bebê aranha! E nunca que você vai me capturar! Claro que eu vou! Ai, que moleque palhaço! Vamos lá, papai! Agora eu vou passar perto dessa torre aqui, ó! Cuidado! Cuidado! Não! Não! Nossa senhora! É, parece que o bebê aranha bateu na torre e o seu pai teve que ir ajudar. Deixa o like, bora ver o que, que vai rolar no vídeo de hoje. Mas eu fiquei sabendo que vai rolar uma parada bem triste. Bebê, você está bem? Ai, caracoles, cadê sua mãe? Não é uma palavra boa! Eu estou muito bem, papai, porque eu tenho prepulsores de teia que não me deixam machucar. Yes! Ainda bem que você não se machucou com a queda do seu avião. Bombeiros! Bombeiros! Eu adoro essa voz de idiota. Papai, a gente vai encontrar a mamãe? Sim, nós vamos encontrar a sua irmã e a sua mãe. Elas devem estar em algum lugar pela cidade. Sua mãe disse que sua irmã também estava fazendo malcriação por aí e tinha roubado uma moto ou algo do tipo. Vamos ficar aqui e ver se elas vão responder no WhatsApp. Vamos? Com certeza, vamos esperar. Feliz da nossa família estar toda unida. Eu adoro a família unida, papai. Ainda bem que a mamãe e a irmãzinha vieram aqui, né? Sim, olha só. Agora nós conseguimos ficar juntos. Eu, a sua mãe e a nossa família toda. Olha, uma ambulância, uma ambulância. Oi, ambulância, tudo bem? Ah, peraí, quem tá dirigindo essa ambulância? Oi, pessoal, foi aqui que pediu uma ambulância. Ai, que nojo. Meu Deus. Nojo de quê? É a minha família. O que você tá falando? Não, eu não tô com nojo dessa família, não. Eu tô com... Meu Deus, que criança cabeçuda feia. Nossa, que mulher loira. Eu odeio loira. Olha que loira. Eu odeio essa família. Nojentas! Amor! Eu vou embora daqui! Eu te odeio, mulher Hulk! Vingança! Vingança! A família vai ter vingança! Ela acabou com a mamãe! Vamos lá, família. Vamos fazer o seguinte, eu vou levantar a sua mãe, nós vamos pegar um carro e nós vamos espionar a mulher Hulk para descobrir o que ela anda fazendo. E depois que a gente descobrir, a gente vai matar ela. Essa família é muito unida. E também muito oriçada, galera. Pelo visto, a She-Hulk acabou fazendo uma besteirinha. Ela xingou a família do Homem-Aranha e humilhou eles. Ela é muito desumilde, galera. Nunca faça isso com a família de alguém, mesmo que seja feia. Mas olha só, que doideira mesmo. O Homem-Aranha agora vai querer se vingar dessa mulher. Será mesmo que ele vai ter coragem de matar a mulher Hulk? Eu acho que sim, né? Porque tá no título e na thumb. Bora ver. Nossa! Calma, olha, ela tá ali, ela tá ali, ó. Ambulância lá, papai. A ambulância tá sofrendo, papai. Meu Deus, o que tá acontecendo com ela, papai? Ela tá batendo, ó. Ai, meu Deus, papai. Nossa senhora.
Papai, parece que ela tá bêbada. Não pode dirigir bêbado, filho. Mas eu tô com muita raiva dela. Vou ter que me vingar dessa lambigóia. Papai, ela bateu na mamãe. Isso foi errado. Foi muito errado. O que ela tá fazendo? O que ela tá fazendo, papai? Não. Se esconde, se esconde. O que ela tá fazendo? Que isso? Ela tá cagando ali. Ai, como é bom aliviar as minhas calças antes de eu chegar em casa. Credo! Papai, credo, que nojo! O que, que o senhor fez? Cuidado, pai, ela não pode descobrir que o senhor está ali. Ela tá ali, ó. Eu vou pegar minha ambulância depois do cagão e agora eu vou pra minha casa. Que mulher nojenta! Sai da minha frente, capeta! Nossa senhora! Deus, papai! Ela é muito maluca! Não só maluca, mas também maléfica! Olha! Ela estacionou, vamos estacionar aqui, gente. Vamos espioná-la, vamos. Vem na minha casa. Ai, eu não consigo sair daqui, tô presa. Ai, consegui. Parece que estão me alvejando. Eu acho que deve ser algum inimigo. Deixa eu analisar meu carrinho. Tá bem bom, agora eu vou entrar na minha casa. Parece que eu vi alguma coisa aqui. Se esconde. Não vi nada. Parece que eu vou entrar na minha casa. Se esconde. Parece que eu senti alguma coisa nas minhas costas. Eu acho que não. Ai, a porta tá dura. Ela entrou, ela entrou. Vem família. Vamos. Vamos. Olha, ela tá ali, filho. Corre, não deixa ela ver a gente. Ai, o Hulk jogou alguma coisa no meu olho que eu não tô conseguindo ver as coisas direito. Ai! Gastox, corre! Caramba, era só pra distrair ela. Eu achei que ia te matar, né? Era o sinalizador. Sabe o que eu vou fazer? Eu tô meio cansada e eu sou meio cachorrona. Eu vou dormir no carro. Ai, que isso? Ai, eu vou dormir na casinha do cachorro. Caramba! Ai, ela parece um cuco burra! É a nossa única chance, filho. Eu vou matar ela de uma vez por todas. Ai, mulher, Hulk! Peraí, papai. Peraí, papai, você tem que ir com calma, porque o senhor tem que fazer ela sofrer. Nossa, filho. Não, papai, calma lá. Porque ela vira da mamãe, nem não se faz. Cuidado, escuta. Família-Aranha, o que vocês estão fazendo aqui? Pera, olha, eu vou fingir que não vi isso. Nós viemos se vingar de você, sua mocreia!